Mostre como é ser um grande garoto. Eu tenho só 4 anos, todo dia crescendo, xeretando, sou Caio. Coisas novas para fazer, todo dia brincar, aprendendo, sou Caio. Meu mundo gira descobrindo a cada dia, mamãe e papai iluminando o caminho. Crescer não é tão fácil assim, cada dia na vida é uma nova surpresa. Caio, Caio, sou Caio. Sou eu! Diga X! Caio estava tentando pintar o seu trator o mais vermelho possível. Diga X! Eu encontrei minha velha câmera no sótão e pensei em tirar uma foto sua. Eu quero ver! Ah, a fotografia leva 1 minuto para aparecer. Se tocar na superfície, ela mancha. Caio não podia acreditar que a fotografia estava aparecendo bem diante de seus olhos. Isso parecia mágica. Uau! Eu posso tentar? É claro que pode. Tome, olhe por essa janelinha para poder ver o que a câmera vê. Quando quiser tirar a foto, é só apertar esse botão. E agora, o que vamos fotografar? Cupid! Cupid, para! Pronto, Cupid! Diga X! Gilbert não foi um bom modelo, mas Caio estava ansioso para ver como ia sair a fotografia. Tudo bem, Caio. Os gatos são muito difíceis de fotografar. Você precisa de alguém que fique bem parado. Dê-me 1 minuto, eu vou ajudar você a tirar uma boa foto. Mas Caio queria tirar uma foto sozinho e ele achou que conhecia a pessoa perfeita para fotografar. Já que Rose estava dormindo, Caio achou que ela certamente ficaria bem parada. Estava ficando desencorajado. Nenhuma fotografia saía direito. Isso não tá funcionando, papai. Por que você não tira uma foto minha? Tá bom. Segure bem a câmera e lembre-se de não colocar os dedos na lente. Caio ficou muito orgulhoso da fotografia. Ela saiu perfeita. Sabe, muitos fotógrafos famosos têm assistentes para ajudá-los a tirar boas fotos. Talvez eu possa ser o seu assistente. Com licença, senhora, será que poderíamos tirar uma foto de vocês? Mas é claro. Diga um X. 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 Caio se sentiu muito orgulhoso. Ele gostou muito de tirar fotos. Pegou mesmo. São ótimas fotos, Caio, mas eu acho que você precisa de mais uma. Caio tirou lindas fotos de cada um da família, mas o papai achou que seria bom ter uma foto de toda a família reunida. Diga um X, todo mundo. X! X. Guardas descobridores. Caio e seu melhor amigo Léo estavam brincando no quintal quando surgiu um pequeno problema. Ambos queriam brincar com o mesmo caminhão ao mesmo tempo. O fazendeiro George quer dirigir seu caminhão. É o caminhão do fazendeiro Dan. Ele quer colocar uma vaca nele. Mas o fazendeiro George pegou o caminhão primeiro. Mas o caminhão é meu. Arrume outro caminhão pro fazendeiro George. Eu posso arranjar outro caminhão e... eu também posso arranjar um avião. Você tem um avião? Oba, vamos pegar. Caio e Léo foram procurar o avião de brinquedo de Caio. Assim os dois teriam alguma coisa especial para brincar.
Eu não tô vendo o avião. Ele não tá aqui dentro. Quem sabe ele tá aqui? Você tá vendo? Não. Olha, eu encontrei um trator. Vamos fazer as estradas da fazenda. Mas eu queria saber onde tá meu avião. Quem sabe está embaixo da cama. Eu não tô vendo. Olha, uma carroça. Uma fazenda tem que ter uma carroça. Caio procurou por todo o quarto, mas não conseguiu encontrar seu avião. Quem sabe o avião está embaixo do seu travesseiro. Embaixo do meu travesseiro? Que besteira! Meninos, nada de guerra de travesseiros. O meu carro é mais rápido. Não, o meu é que é. Será que o seu avião não tá por aqui? Um cavalo. Nós precisamos de um cavalo. Mas eu quero meu avião. Vamos. Caio, Léo, eu quero que vocês arrumem essa bagunça de brinquedos e os papéis que vocês tiraram do armário. Pronto. Obrigado. Caio e Léo não estavam tendo muita sorte em achar o avião, mas eles encontraram algumas coisas muito interessantes. Olha, a chave de fenda do meu pai! Encontrei dinheiro. O que vocês dois estão fazendo? A gente está procurando o meu avião. Parece que vocês dois acharam tudo, menos o avião. Minha chave de fenda... E os óculos escuros da vovó? Obrigado! Eu procurei a chave de fenda em toda a parte. Caio e Léo ficaram muito orgulhosos de si mesmos. Podem ficar com todas as moedas. Mas eu quero que coloquem as almofadas do sofá no lugar e deixem tudo como estava antes de entrarem aqui. Certo, papai! Caio e Léo estavam felizes pelo dinheiro, mas eles ainda não tinham encontrado o que eles estavam procurando. Agora a gente tem que achar o meu avião. Tá vendo o seu avião aqui dentro? Não. Caio, Léo, o que estão fazendo? A gente tá procurando o meu avião. Ursinho. Ah, vocês acharam o ursinho da Rose. Nós procuramos ele por toda a parte. Mas eu não consigo achar meu avião, mamãe. Vocês deviam procurar por ele lá fora. Mas primeiro precisam arrumar a bagunça que fizeram. Ah, tá bom, mamãe. Caio e Léo ficaram meio desapontados, pois depois de toda aquela busca, eles ainda não tinham encontrado o avião de brinquedo. Talvez esteja ali. Eu achei alguma coisa. Olha só. Eu achei um dinossauro. É meu. Eu tinha perdido ele. Nós achamos um monte de coisas, mas não encontramos o seu avião. Eu acho que ele deve ter sumido. É. Caio, Léo, venham aqui. Caio, eu arrumei seu quarto antes da Rose e eu irmos às compras. Portanto, eu quero que você e Léo arrumem a cama e a bagunça que fizeram. Olha, mamãe! Ah, eu não acredito que você achou isso.
Nossa, eu perdi isso há anos. Obrigada, Caillou. Obrigada, Léo. Espere até eu mostrar pro seu pai. Eles ficaram muito satisfeitos por deixar a mãe de Caillou tão feliz. Agora arrumem o quarto e depois podem descer para fazer um lanche. Tá bom, mamãe. Conseguimos, achamos o avião. Caillou e Léo ficaram muito felizes. Afinal, depois de toda a busca, eles finalmente encontraram o avião. E também arrumaram toda a bagunça que eles fizeram. Essa fazenda tá muito boa. É. Eu também tenho um trem. Vamos pegar. Ah, eu não sei onde ele tá. Mas nós podemos achar. Depois de achar tantas coisas perdidas, Caillou tinha certeza que eles podiam achar qualquer coisa. Um sapo na garganta de Caillou. Caillou, entre! Você está ensopado. Eu gosto da chuva, mamãe. Eu pulei em todas as poças. Ai, eu tô com frio. Vamos tirar essa roupa molhada e vestir alguma coisa seca. Oh, o bom é que você não está com febre. A minha garganta tá raspando, mamãe. Tá doendo. Talvez seja melhor você tomar um remédio para essa irritação na garganta. Mas eu não quero. Eu não gosto de remédio. Tome, prove. Tem gosto de uva. Caillou, isso vai ajudar a melhorar a sua garganta. Por favor, experimente. Ai, tá doendo, mamãe. Caillou não queria tomar o remédio, mas ele também não queria que sua garganta doesse. Pronto, não foi tão ruim assim, foi? Agora eu quero que você vá direto pra cama e tenha uma boa noite de sono, está bem? Na manhã seguinte, a garganta de Caillou não só estava raspando, como também ele não conseguia falar. Mamãe! Caillou, hora de levantar. Mamãe! Ai, parece que você está com um sapo na garganta, Caillou. Não, um sapo de verdade. Só se parece com um. Você não está quente, mas acho que essa sua garganta irritada virou uma laringite. Até a sua voz voltar, eu não quero ouvir um pio de você, entendido? Temos que deixar sua garganta melhorar. Enquanto isso, que tal o café da manhã, hein? Caillou, o que você quer para o café da manhã? Você pode comer o que quiser. Você quer panquecas? Algumas torradas? Uma tigela de cereal? Caillou não sabia como falar para o seu papai que ele queria alguma coisa que não raspasse na sua garganta. Já sei. Vamos brincar de mímica para descobrir o que você quer comer, está bem? Tente me mostrar o que quer. Jogo, jogo, oba! Na geladeira? Está na geladeira, certo? Ovos? Está quebrando ovos? Você está mexendo ovos. Então seriam ovos mexidos. Acho melhor começar a quebrar os ovos. Caillou passou o resto do dia brincando de mímica para não ter que falar. Na manhã seguinte, Caillou acordou muito melhor. Sua garganta não estava mais doendo. Gilbert! Bom dia, Caillou. Como está sua garganta hoje? Mamãe, a minha voz voltou. Isso é ótimo! Eu acho que aquele sapo na sua garganta foi embora. Ribbit, ribbit! Caillou o Grande. É aniversário de Léo e todos estavam muito ansiosos. Vai ter um mágico que vai apresentar truques só pra eles. Eu sou o Bravo, o Grande Mágico. Observem com muita atenção como eu faço um coelho aparecer na minha cartola.
Mas primeiro eu tenho que dizer as palavras mágicas. Abracadabra! Alakazu! Olha, nossa! O coelhinho! Caio estava encantado. Quis ver se o coelhinho era de verdade. Posso fazer carinho? É claro que sim. Eu também. Eu posso? Agora, para o meu próximo truque, eu farei o coelho desaparecer usando minha capa mágica especial. Quando contarem três. Um... Dois, três! Caio não podia acreditar nos seus próprios olhos. O coelhinho estava lá no minuto e depois sumiu. Tadá! Puxa! Muito bem, Léo, já que você é o aniversariante, eu quero que você seja o meu assistente. Minha nossa! Agora, certifique-se de que os lenços estejam todos separados. Caio mal podia esperar para ver o que o mágico ia fazer com todos os lenços coloridos. Ele adorava assistir truques de mágica. Ótimo! Agora observem com muita atenção. Enrolando, enrolando sem um nó. Lenços, lenços, virem um só! Me mostra como você faz! Eu não posso, um mágico nunca revela como faz um truque. Aqui tem um que pode fazer, Caio. Agora observe com muita atenção. Em qual mão está a moeda, Caio? Estava na sua orelha o tempo todo. E para que você possa praticar, você pode ficar com a minha moeda mágica. Obrigado. Tchau, Clementine. Tchau. Eu vou ser um mágico igual ao Bravo. Em que mão? Essa aqui. Você não é nenhum mágico. Caio ficou desapontado. Ele realmente queria ser um mágico. E Bravo disse que aquela era uma moeda mágica. Ele não entendia por que não dava certo. Oi, pessoal. Feliz aniversário, Léo. Você já está pronto, Caio? Tchau, Caio. Tchau. Caio, deixa a Rose brincar com o caminhão. Caio estava de mau humor porque sua moeda mágica não estava funcionando e o Léo tinha dito que ele não era um mágico. Você se divertiu na festa do Léo? Eu soube que havia um mágico, deve ter sido muito divertido. E ele me deu a moeda mágica dele. Eu também quero ser um mágico. Bom, é preciso muita prática para ser um mágico. Deixa eu ver sua moeda mágica. Ela não funciona. Eu acho que seu pai sabe como fazer isso funcionar. Por que não pede pra ele te ajudar? Papai! Aqui, Caio. Papai, minha moeda mágica não funciona e eu quero ser um mágico. É mesmo? Ah, vamos ver. Você disse a palavra mágica? Bem, é por isso que não está dando certo. Todo mágico precisa de uma palavra mágica. Pense em uma. Alakazu? Perfeito! Agora experimente a sua mágica comigo. Está nesta aqui. Alakazu! Agora Caio se sentia como um mágico de verdade. Ele queria fazer mais mágica. Agora você é Caio o Grande. Tome, por que você não veste isso aqui? Todos os grandes mágicos usam uma capa. Aham. Para o meu próximo truque, preciso de um assistente. Gilbert! Rose, olha! Eu vou fazer o Gilbert desaparecer com a minha capa mágica. Conta até três. Um, dois... Gilbert! Gilbert! Três! Tadã! Ele sumiu! Eu sou Caio Grande! Eu fiz o Gilbert desaparecer. Como
Bem, o que o mágico faz quando ele quer fazer uma coisa reaparecer? Já sei! Alakazoo! Gilbert! Caillou fez Gilbert reaparecer com sua palavra mágica. Ele gostava muito de ser mágico e ele queria fazer mais truques. Vem, Rose! Eu quero mostrar outro truque pra você. Olha, essa moeda é mágica. Um mágico deu pra mim. Em qual mão tá a moeda? Fique parada! Tará! A moeda tava na sua orelha! Como vai o meu mágico favorito? Quer ver meus truques de mágica? Parece divertido! Tá bom, espera um pouco! Caillou adorou dar um show de mágica para sua família. Ele se sentiu orgulhoso. Ele até inventou alguns truques sozinho. Eu vou puxar um coelho da minha cartola. Poxa, Caillou, como você fez isso? Eu sou Caillou, o grande!